espaço, os três da vertical. Maravilha! Espetacular! Realizou esse primeiro minuto, desceu, ele até o segundo, habilidade. Ele vai jogar lá em cima, habilidade, opa! Lá vem o terceiro. Habilidade, vai jogar lá em cima. E agora, ó, mais uma vez, vamos aplaudir. E solta o som, DJ, solta o som. Solta o som e a galera bate palmas no ritmo, bora! E Fabian, sendo que o Fantástico agora apresenta o Globo da Morte com 6 motocicletas. 6 pilotos, 6 máquinas em alta velocidade no Globo da Morte. Alô, DJ, prepara aquele som aí porque vai começar. Vai começar em alta velocidade. O espetáculo de emoção e adrenalina agora com 6 motocicletas. Alô, DJ, agora solta o som. Se preparando agora os pilotos de cachorro Robert, Henrique, Flavian, posicionando suas motocicletas, cada um em seu local da arrancada. Motocicletas posicionadas, motores aquecidos, tudo pronto. Não pode haver nenhuma falha, tem que ser perfeito. Todo cuidado é pouco, beleza? Já deu sinal, hein? Lá. E lá vai eles! Os carriscos, suas